Dovolte mi, abych zahájil slavnostní zasedání k poctě prezidenta Kapverdské republiky Jorge Carlose Dalmy da Fonseca. The important visit of the Cape Verdean head of state is an opportunity for us to proclaim our interest in intensifying international cooperation and in enhancing our program of student exchange. The University Jean Piaget of Cape Verde was one of the first academic establishments which offered the partnership to our philosophical faculty. Thus, our study program of African studies has found a skilled partner for an exchange of students and academic cooperation. Deixa-me resumir os motivos mais relevantes para a condecoração da Sua Excelência Presidente Jorge Fonseca com a medalha do Reitor da Universidade de Arantzcaela. Primeiro, as atividades políticas do Presidente Fonseca contribuíram ao aprofundamento da democracia na República de Cabo Verde, hoje o Estado modelo para a África Ocidental. O alto nível profissional dos artigos, livros e trabalhos teóricos do Presidente Fonseca assegurou e apoiou o alto nível da discussão política entre a elite política cabo-verdiana. O Presidente Fonseca, como chefe do Poder Executivo, estimula as relações excelentes entre a Universidade de Arantzcaela e a Universidade Jean Piaget de Cabo Verde. O aprofundamento das relações checo-cabo-verdianas através do otorgamento da Medalha do Reitor ao Presidente Jorge Fonseca alcança as metas mais amplas. É uma expressão da estima checa para com o país africano que, graças à boa governação, abandonou o grupo dos países subdesenvolvidos e que continua a fortalecer o sistema democrático. It's my great pleasure to welcome you to the global family of the University of Hradec Králové, and it's my great pleasure to award you a tiny medal of our university, the rector of our university, but I'm sure that it symbolizes the partnership between our two countries, between the universities in the Czech Republic and your country, and thank you very much for what you have done for us. Desempenhando eu neste momento as funções de chefe de Estado de Cabo Verde, associo esta distinção à pátria que me viu nascer, onde tenho vivido parte considerável da minha vida, onde tenho a minha família, onde despertei para a luta pela independência e pela liberdade. E uma vez estas conquistadas, onde venho ajudando a construir um verdadeiro Estado de Direito democrático e social, que a história da minha vida e dos meus sonhos se cruzou com a história de Cabo Verde dos últimos 50 anos. De tal forma que qualquer homenagem prestada à minha pessoa, em função da minha história, do meu curso de vida, é prestada também ao meu Cabo Verde, este pequeno estado insular de música e de poesia, de gentes de muitas cores, de crenças e revoltas, e de montanhas muitas, castanhas, roxas, verdes,